que é o centro de referência, então nós vamos falar mais sobre isso. O que é isso? E como é que nós podemos interagir, né, nessa construção de uma rede. O Agnaldo, a gente chama de agente cidadania, você já conhece, amigo do Manel, né? Pode ficar na frente aí, gente. É iluminado. Vai lá, uma, fica aqui, você que gosta da... Né? O careca aparecendo. Chega mais pra lá, fica triste, chega ali. Né? Mas todo mundo vê, É isso, pra tirar a retrato. É pra tirar a retrato. Todo mundo tá frente da tela, vem. O Agnaldo e o César tá tirando a foto, são agentes da cidadania, né? Do Centro de Referência e do IEC e do Univagos, né? Nós temos a Elisana, é nossa estagiária de psicologia, né? Estuda lá em Rio de Fora, né? Tem a Lu Tempone, né? Que é a nossa supervisora, que acompanha, pedagoga, educadora, né? Temos a Lu, que é uma agente da cidadania, ela coordena a equipe nesse processo de cadastramento das pessoas que são atendidas, ela tem uma interação muito grande com, principalmente em Rio de Fora, com profissionais, né, do Centro de Referência de Assistência Social, dos CREAS, né, com instituições que compõem a rede de proteção e defesa dos direitos, né, seja com criança, com mulheres, com negros, com pop de rua, LGBT. Né. Temos a Rafaela Recepucci, a nossa assistente social do Centro de Referência, né, essa moça toda florida. Né. A Cristiane, que é nossa advogada, né? Ela atua nos atendimentos jurídicos e tenta a todo momento trabalhar a mediação de conflito e com isso, né, evitar judicializar, levar para a justiça, tentar resolver as coisas no diálogo. Né? Tem a Maria José, que é a nossa psicóloga, né, que também trabalha nessa questão da mediação de conflito, de conversar, do diálogo, né, junto às pessoas que a gente recebe lá no Centro de Referência. Marco Antônio, nosso estagiário de Direito, né? Que trabalha junto com a Cristiane, como a Elisana trabalha com a Maria José. Está faltando aqui ainda estagiários, né? Da área do Direito, da parte da equipe, né? Estagiários da Assistência Social, outros agentes da cidadania que atuam, que, né, deu para vir todo mundo. A Fabiana já foi apresentada, nossa coordenadora do IEC, né? E coordena esse trabalho. E tem um visitante ilustre que está filmando aqui, que é o Adriano. O Adriano é do Centro de Referência lá em Nova Iguaçu, da Baixada Fluminense, do Rio de Janeiro. Né? Atua numa área muito... Né? Tranquila. Né? Light, né? Light, tranquila. Mas tem uma relação muito grande, né? Nessa construção de uma rede nacional do Centro de Referência, né? Ele está com o Atahualpa nesses últimos dias, né, na região. Foi realizado um encontro em Petrópolis, há 4 dias atrás, com o Centro de Referência de Juiz de Fora ou de Petrópolis, Nova Iguaçu, para compartilhar as ações e ajudar nesse processo. Me lembrei de antigas, estranhas canções.